Power Rangers, Força Animal. Mingo, você tá com fome? Eu também. Vamos comer bananas. Já tá de barriga cheia? Cole! A gente tem que se preparar pra cerimônia, vem! Anda! Eu já vou, irmão! Cole, você veio viver aqui antes de... Coração de leão. Nós sempre o tratamos como um de nós. Mas chegou a hora de você seguir o caminho da sua vida. Isso estava sobre a grama onde o encontramos. Talvez eles possam guiá-lo ao seu destino. Versão brasileira, Herbert Richards. Boa sorte. Há um momento na vida das pessoas em que elas devem encontrar coragem para procurar o seu destino. Mas às vezes, o que você procura nem sempre é o que você encontra. Caramba! Aqueles eram bem fortes. Danny, você tá bem? Tô sim. Só que a gente nunca viu dois ogros juntos. Alguma coisa mudou. É, eu posso sentir. Precisamos de um quinto Ranger. Peraí, pessoal. Acho que estamos muito bem desse jeito. Isso não vai ser fácil. Oi, pra você também. Eu procuro essas pessoas. Você as viu? Você tem razão. É uma cidade grande. Muito grande. Ha, ha, ha.
Entre aí, seu vira-latas. Animais de estimação dessa gente. Ai, ai, que nojo. Ai, que horror. Não! Laboratórios Turtledine. Pronto, finalmente roubamos os animais que precisamos. Ai, todo esse esforço me deixou com fome. Vou soltá-los. Como entrou aqui? Rangers, acredito ter a resposta para os nossos problemas. Tóxica. Que saudade dos velhos tempos. Os velhos tempos. Tempos de poder e glória. Se ao menos o mestre descobrisse um jeito de voltar para nós. Tóxica, viu aquilo? Era um ogro. Um dos nossos. Só pode significar uma coisa. Nosso mestre voltou! Cole? Seu nome é Cole? Calma aí. Quer vir com a gente? Vamos lá, cara. Você vai adorar. É demais. Você tem que vir com a gente, cara. O Danny tem razão. É muito importante. Pode ajudar a gente a salvar vidas. Vamos! Desculpe, garotão. Você foi recrutado. Esse cara tá precisando de um banhozinho. Mais bonito do que o meu lar. Não pode ser. É uma ilha suspensa. Espere. Eu nunca vi nada igual a você. Você estava procurando por mim?
você aqui. Olá, amigo. Eu sou a Princesa Sheila. E isto é Animarium. Você foi escolhido para ser o líder dos Power Rangers Força Animal. Protetores do espírito dos animais. Você já conheceu seus colegas Rangers. Alissa. Oi. Danny. Max. E aí? E Taylor. Vocês me querem? Acho que é um engano. Não há nenhum engano. Você foi escolhido para nos ajudar em nossa batalha contra os perversos ogros. Desculpa se te sequestramos. Se quer saber, todo mundo aqui tá como você. É, a gente tá... É isso aí. É. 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 A gente é novo nesse negócio, mas é legal. E eu vim aqui encontrar o meu destino. Alguma coisa deve estar acontecendo. Os ogros voltaram. Tudo bem, galera. Vamos agir. Vem com a gente? Em breve, os ogros dominarão a Terra outra vez. Agora, filho da Terra, artilharia! São os ogros da noite passada. Os animais, eu os escuto. Estão assustados. Existe alguma forma de impedi-los? Se o leão escolher a pessoa certa... Vai ser perigoso. Digam-me o que fazer. Fique com nosso acesso. Faça como nós. Mas eu não entendo. Não se preocupe. Entenderá. Acesso animal! Acesso animal! Águia Sublime! Sabre de cristal! Você ainda não aprendeu a lição? Acho que não. Vou te ensinar uma coisa, Ogro. Eu sou a Ranger Águia Amarela. A força animal nunca desiste. Ogro Turbina! Eu sou o Ranger Tubarão Azul. E você vai sentir minha mordida. Ogro Blue, conheço o Ranger Visão Negro. Prepare-se para ser mascarado. Quem você pensa que é? Que bom que perguntou, Ranger Tigre. A força animal! Eu sou o Ranger Leão Vermelho e sua violência termina aqui. Ranger da Força Animal! Tudo bem aí? Sim. Atacar! Vamos lá! Sim, eu escuto. Amigos, ouçam! Não é hora de papo. Temos que dar um jeito nesses ogros. Esperem. Vocês precisam me escutar. O leão acabou de falar comigo. O quê? Hã? O que disse? Eu disse que o leão falou comigo. Ele me disse que somente um poderá derrotar dois. Acho que isso significa que devemos unir nossas forças e lutar. Faz sentido. Vamos tentar.
Vocês estão comigo? É, vamos nessa. Bisão! Leão! Tubarão! Tigre! Presa do leão vermelho! Espada da águia amarela! Barbatanas do tubarão azul! Machado do bisão negro! Bastão do tigre branco! Força, animal! Espada das selvas! Isso não vai ajudar! Preparem-se. Agora! Espada das selvas! Golpe feroz! Conseguimos! Força, animal! Por que ele não esperou? Juntos teríamos vencido. Isso não é coisa de ogro. Impressionante! Um chifre único! É o Duque de Ogro! Sim, meu terrível Turbina. E nós sabemos como ajudá-lo. A gente precisa encontrar o outro ogro. Eu sei que ele foi por aqui. Ele deve estar escondido por aí. Ele não conseguiria ir muito longe. Rangers insignificantes! Agora não terão mais chances contra mim! Eles nunca foram tão grandes. Não acredito. Como ele ficou tão grande? Eu não sei, mas eu vou detê-lo. Isso é bem divertido. Galera, a coisa não tá boa. O quê? O meu sabre está brilhando. E o meu cristal também. Caramba, isso é incrível. O meu também está brilhando. Rangers, o tempo é chegado. Coloquem seus cristais dentro dos seus sabres e ordenem aos hordes animais que desçam do animal. Está funcionando? Vamos chamar os hordes animais! Lá vem eles. Eles nunca saíram de Animarium antes. É incrível. Nossa, estão aqui para nos ajudar a lutar. Força, animal. Muito bem. Muito bem, tubarão, mostra ele! Zord Bisão, acabe com eles! Vai, Zord Águia! Ele ainda está de pé! Lembram de como derrotamos o primeiro ogro? Agindo como um! Vamos repetir! Muito bem! Força, animal! Estou morrendo de medo. Disparar! É isso aí, Valeu. Alissa! Inacreditável. E assim começa a jornada. O destino uniu os cinco jovens. E agora eles se lançam em uma extraordinária aventura! No próximo Power Rangers Força Animal... Mas eles nunca foram tão grandes. Devem estar recebendo ajuda. É muito bom estar em casa de novo. Nossos exércitos foram convocados. Pare! Podemos chegar a um acordo. Peguei ele. Deve haver uma forma de detê-los. Vamos falar com ele. Você acha mesmo que um ogro ia te ouvir? Eu preciso tentar. Pare. Todo ser vivo tem um coração. Se eu conseguisse alcançá-lo, haveria uma chance. Não consigo ver nada. Você não tem coração. Vamos lá. No próximo, Power Rangers Força Animal.